Boa tarde a todas e a todos. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma programação do Sesc Ideias. O Sesc Ideias são encontros virtuais promovidos sempre às 4 horas da tarde no nosso canal do YouTube, com o objetivo de debater questões latentes da nossa contemporaneidade. O público está convidado a fazer suas perguntas por meio do chat. Sua opinião é muito importante. Na descrição do vídeo, você encontra um link para se comunicar com a equipe do Sesc Ideias. Assim saberemos mais sobre nosso público, o alcance da nossa programação, quais os assuntos de interesse e como podemos aprimorar nosso trabalho. Hoje, no contexto do Setembro Amarelo, falaremos sobre suicídio, saúde mental e isolamento social, abordando os fatores sociais e psicológicos facilitadores do suicídio, os grupos mais vulneráveis, as formas de preveni-lo, de lidar com sobreviventes e de abordar um assunto que ainda é tabu. Bem como os impactos do isolamento social, do medo, do luto e de outros efeitos da pandemia de Covid-19 na saúde mental dos indivíduos. Nossos convidados de hoje são José Manuel Bertolotti, médico especialista em psiquiatria e dependência química, doutor em ciências clínicas pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre em Social and Transcultural Psychiatry pela McGill University, no Canadá. Professor voluntário na Faculdade de Medicina de Botucatu, Unesp, ex-coordenador de controle e transtornos mentais da OMS. E Karen Scavacini, psicóloga, doutora em psicologia pela USP, mestra em saúde pública pela Karolinska Institutet, fundadora do Instituto Vita Aleri de Prevenção e Pós-Venção do Suicídio, representante do IASP no Brasil, membro da diretoria da ABEPS, diretora técnica do CONATS. Eu sou Danilo Simra, doutor em criminologia pela USP, pesquisador do Centro de Pesquisa e Informação do SESC, e farei a mediação do debate de hoje. Gostaria de agradecer a presença de todos e todas, e para dar início ao nosso debate, eu convido o Bertolotti a fazer uma fala inicial sobre os aspectos mais gerais do suicídio, né? Realmente, para a gente entender um pouco como é a dinâmica do suicídio, qual é o quadro, né, que nós verificamos no atual momento, em termos de taxas de suicídio e causas e maneiras de preveni-lo. Depois, nós passamos, então, para o aspecto mais específico da relação, né, do suicídio e da saúde mental como um todo com o atual contexto de pandemia. Então, Bertolotti, muito obrigado. Você tem a palavra. Muito obrigado, obrigado a vocês, ao SESC, obrigado ao SESC Ideias pelo convite, oportunidade de estar aqui com vocês e novamente com a Karen, que é um grande prazer. E falar sobre suicídio é algo que eu acho muito interessante. Suicídio é um tema que pode ser muito triste, mas pode ser um tema muito instigante. E embora hoje estejamos aqui falando de suicídio no contexto da pandemia, focalizando a questão específica da pandemia, o suicídio é um tema que ao longo da história ele mudou muito de foco de interesse. Hoje nós estamos aqui falando em saúde e hoje, século XXI, eu diria que a abordagem do suicídio que mais predomina no mundo todo é uma abordagem de saúde pública. Isto a partir de uma ação da Organização Mundial da Saúde que considerou o suicídio uma das prioridades sanitárias no mundo todo, entre outras doenças, por exemplo, as doenças emergentes à Covid-19. Então, para chegarmos a esta posição de que o suicídio é um problema de saúde, um problema de saúde pública, vou fazer um retrospecto muito rápido de como é que o suicídio se aproximou dos seres humanos. E eu quero destacar dos seres humanos porque não há nenhuma evidência de que algum animal se suicide. Portanto, neste sentido, o suicídio no qual estamos falando é algo especificamente humano. Só o ser humano se suicida. E se suicida desde que nós temos registros. Os livros mais antigos de que nós dispomos, textos mais antigos, sutras budistas, relatos verbais que posteriormente foram transcritos, viraram história,
as epopeias do Homero, Ilíada, Odisseia, o Gilgamesh, o Antigo Testamento. Em todos esses textos muito antigos, há referência ao suicídio, que ficou durante séculos neste plano de uma abordagem da divindade, da abordagem da realeza, da monarquia. O suicídio era efetivamente o apanágio de pessoas muito importantes, deuses, semideuses, grandes heróis. Suicídio não era coisa para o povo, não era para as massas. Aos poucos, a filosofia que veio se desenvolver depois destes textos muito antigos começou a se interrogar sobre o valor e o significado da vida. Neste momento, os filósofos se apropriaram do texto, da palavra, do conceito. A palavra realmente nem existia neste tempo, mas o conceito da morte de si mesmo. E, aos poucos, via filosofia, o suicídio se ancorou na teologia. E isto perdurou desde a antiguidade até final, praticamente, da Idade Média, começo do Renascimento, quando, numa discussão, ainda assim filosófica, numa discussão de ética, de moral, a palavra suicídio foi criada, foi cunhada, porque se estava falando de algo que não tinha um nome até então. E neste momento, a diversidade, talvez pela facilitação de uma palavra, de um conceito que simplificava realmente a comunicação, o Danilo disse que é especialista em criminologia, até a criminologia passou a se interessar pelo suicídio. O direito passou a se interessar pelo suicídio. Então, nós tínhamos diversas áreas do conhecimento humano examinando o suicídio, cada uma da sua perspectiva. E, como costuma acontecer, cada um puxando a brasa para a sua sardinha, para o seu campo, dizendo: não, o suicídio é um problema moral. Não, suicídio é um problema teológico, suicídio é um problema filosófico. E notem que até então, o suicídio continuava sendo algo que afetava, que atingia ou que era praticado por pessoas muito especiais. A partir, portanto, do final da Idade Média, começo do Renascimento, passa a haver o que eu chamaria de uma vulgarização ou uma popularização do suicídio. E começa a surgir o suicídio em pessoas que não eram dessas classes elevadas. Então vocês possam dizer, mas será que não existia antes? Bom, se existia, ninguém registrou. O fato é que nós não temos suicídio de alguém desconhecido e incógnito. Mesmo as pessoas não nomeadas, no Antigo Testamento tem o famoso suicídio coletivo de Massada. Bom, mas viraram heróis, viraram figuras notáveis que entraram para a história. Não era a população geral. A esta altura, os médicos começaram a se interessar pelo suicídio. Os médicos em geral, e aos poucos, uma categoria de médico muito especial, que eram os neuropsiquiatras. Até então não havia uma divisão de neurologia, de psiquiatria. Os neuropsiquiatras passaram a se interessar pela história daquelas pessoas que haviam cometido suicídio e passaram a se deparar com pessoas que não eram nobres, que não eram semideuses, falando de suicídio, de vontade de morrer. Veja que estamos numa época onde a expectativa de vida era muito baixa. A média de vida vivida nesta época não chegava a 40 anos. Claro que algumas pessoas iam além, porém a maioria das pessoas morria entre 30 e 40 anos. Talvez não tivesse nem tempo de pensar em morrer, porque a sobrevivência era tão difícil, tão penosa. As condições sanitárias, as cidades não tinham água encanada, as cidades não tinham esgoto, o esgoto era céu aberto. As pessoas morriam de doenças infecciosas ou de guerras. E as guerras duravam 30 anos, 100 anos, e durante a guerra não tinha comida. Então, as condições de vida da população geral não lhes permitia sequer pensar em pôr fim à própria vida. Muito pelo contrário, estavam todos muito empenhados em preservar a sua vida. Com o desenvolvimento da civilização,
com o surgimento, sobretudo da Revolução Industrial, que mudou a cara do mundo completamente, surge em paralelo o início do controle das doenças que eram a grande causa de morte. E no final do século XVIII começa a surgir as primeiras vacinas. E a medicina começa a se tornar um pouco mais científica e um pouco menos supersticiosa, um pouco menos mística. E é neste momento em que um grupo de psiquiatras, sobretudo na França, mas também na Alemanha, passam a dizer que o suicídio, na verdade, é o resultado de uma doença do cérebro. O suicídio é a expressão de uma doença mental. E aí começam a surgir tratados sobre isto. E quando parecia se cristalizar a ideia de que suicídio era realmente um problema de saúde, um problema da psiquiatria, da neuropsiquiatria, os juristas continuavam estudando suicídio, os teólogos tinham o que dizer sobre suicídio, os filósofos davam a sua palavra. Entretanto, digamos assim, no conjunto da cultura da época, suicídio era um tema da saúde mental, que nem existia como conceito, da saúde e da psiquiatria. E ao final do século XIX, surge uma novidade, uma visão nova. Um francês, que é um dos pais da filosofia, da sociologia, perdão, Émile Durkheim, ele diz: olha, essas visões do suicídio talvez tenham alguma coisa de verdade nisto. Porém, o suicídio é, sobretudo, um fato social. Suicídio não é um fenômeno individual. Suicídio decorre de pressões sociais. As condições sociais vão levar o indivíduo a buscar a própria morte. E ele faz uma tipologia descrevendo os tipos de suicídio que havia. E, segundo ele, havia os que se suicidam para escapar de uma situação intolerável, como seja a escravidão. Havia outros que se suicidavam de forma heroica para salvar a nação, salvar uma comunidade, salvar o país. Outros se suicidavam pelo que ele chamou de egoísmo puro, que era o suicídio que coincidia com aquilo que os psiquiatras chamavam de doença. E aí estava, digamos assim, o leque muito ampliado. Suicídio é tudo isto. Suicídio é uma doença, suicídio é um problema filosófico, suicídio é um problema jurídico. E na metade do século XX surge um grande filósofo, um grande escritor, que retoma a questão filosófica. Albert Camus ganha o Prêmio Nobel de Literatura e ele diz: olha, o suicídio é a única questão, a questão mais importante da filosofia. Decidir se a vida vale a pena viver ou não, essa é a grande questão da filosofia. Mais ou menos na época em que Camus propõe isto, foi entre a Primeira e a Segunda Grande Guerras. Em seguida, na Segunda Grande Guerra, a medicina muda de cara e surge a medicina comunitária. Neste momento, todas as conquistas da medicina, muito graduais em termos de imunização, desenvolvimento das vacinas, várias tinham sido descobertas, os tratamentos farmacológicos foram aperfeiçoados, várias substâncias terapêuticas encontradas na natureza, por exemplo, a aspirina, foram sintetizadas. A quinina, cloroquina está na moda falar disso agora, a quinina é encontrada na casca de uma árvore, mas ela foi também sintetizada. A cocaína, que é de uma planta, foi também sintetizada e deu origem a diversos anestésicos. Ou seja, houve um grande progresso da indústria farmacêutica. E o grande achado foram realmente os antibióticos, que junto com as vacinas mudaram a história da medicina e a história da humanidade. Porque aí a mortalidade infantil e a mortalidade por doenças infecciosas caiu muito. E as pessoas passaram a viver mais. Vivendo mais, mudou o que se chama do perfil epidemiológico, demográfico. Nós deixamos de ter uma sociedade na qual a grande maioria da população era de jovens que morriam jovens, muitos ainda na infância. Esses jovens passaram a sobreviver.
E com este perfil novo de uma pessoal de idade média e de idosos que não morreram daquelas doenças infecciosas, ficaram imunizados, passaram a ter, portanto, o que nós chamamos hoje das doenças crônico-degenerativas. Então, a população que vai envelhecendo, que não morre mais daquilo que se morria anteriormente, mas que passa a desenvolver doenças crônicas muito desconfortáveis, muito inconvenientes, que limitam muito a plena expressão da vida. Então, nós temos agora gente vivendo por muitos anos. Disse que uma criança que nasce hoje tem expectativa de vida de 120 anos, sem muita dificuldade. A expectativa de vida em alguns países, como o Japão e a Suíça, já é de 85 anos. Esta vida adicional que o progresso da medicina, o progresso social, o progresso do saneamento básico nos trouxe, tem um preço, tem um custo. Nós temos que conviver com hipertensão, temos que conviver com diabetes, temos que conviver com depressão, temos que conviver com uma infinidade de substâncias psicoativas numa abundância nunca vista anteriormente. Álcool, por exemplo, até o Renascimento, era um remédio caríssimo. Não era remédio, era uma substância empregada em alguns procedimentos alquímicos e era muito caro. Bom, hoje álcool no Brasil é mais barato que leite. E, portanto, a população passou a ter que, escapando daqueles perigos antigos, enfrentar dificuldades novas. E a medicina hoje é uma medicina que, embora venha de uma herança de uma medicina de casos agudos, é uma medicina que tem que lidar com uma população que envelhece cada vez mais. E neste envelhecer, em função, inclusive, dessas doenças novas que surgem, o desapego à vida começa a se manifestar. E, portanto, aquela forma de pôr fim à vida, que era o apanágio dos semideuses e dos nobres, chegou à população geral. E saiu de ser algo do adulto formado para ser algo do adulto ainda não formado, os jovens, cada vez mais jovens, e hoje temos até suicídio de crianças muito jovens. Então, eu estou tentando mostrar como o suicídio, um fato essencialmente humano, que existe desde sempre, como ele foi sendo visto de formas diferentes, por pessoas de formações diferentes, e em função da sua expressão na sociedade num dado momento. Então, hoje, nós temos todas essas visões. Eu sou psiquiatra, sou um profissional de saúde pública, esta é a visão mais fácil para mim. Entretanto, há toda uma literatura de altíssimo nível sobre suicídio. Então, há também esta dimensão puramente cultural, esta dimensão literária do suicídio, que também me atrai. Por uma questão profissional, tive que aprender algumas coisas de criminologia, para poder até averiguar a veracidade do fato. Porque o suicídio se banalizou de tal forma que hoje é até, não é difícil encontrar casos de homicídio disfarçado de suicídio. E, ao contrário, nós ainda temos uma série de tabus ligados ao suicídio que vem deste período no qual o suicídio era do domínio religioso. E no domínio religioso não tem certo e errado, tem pecado e não pecado. E as grandes religiões monoteístas, todas, consideram o suicídio um grave pecado. Pecado mortal. É um atentado à criação sublime de Deus. E, em função disto, surgiu, e persiste ainda, um estigma muito forte em relação à pessoa que se suicida, um estigma forte em relação à pessoa que tenta o suicídio e sobrevive, e, o que é muito mais triste no meu entendimento, um estigma muito forte em relação à família das pessoas que se suicidam.
A pessoa que perde alguém que se suicida, eu tenho certeza que a Karen vai falar disto, sofre muito. Perder um ente querido sempre é penoso. Perder um ente querido subitamente, sem esperar, sem adoecer, é pior ainda. E perder alguém porque essa pessoa se matou é terrível. Algumas das pessoas próximas de quem faz isto nunca mais se recompõem na vida, sem ajuda adequada de alguém. E uma das coisas que atrapalha muito essas pessoas é o estigma. Até alguns anos atrás, esta live, independentemente de pandemia, não teria sido possível, porque era falta de educação falar em público sobre suicídio, o que contribui para aumentar o estigma. Dentro de 2 dias, vamos observar o Dia Mundial da Prevenção do Suicídio, estamos no Setembro Amarelo, e esta é uma oportunidade para te dizer que precisamos falar de suicídio, mas precisamos falar da forma correta. No mundo todo, há 850 mil mortes por suicídio por ano. Nós olhamos as mortes da pandemia, mas esperamos que o ano que vem isto aqui diminui. Tivemos muitas mortes pela gripe espanhola. Passou. O suicídio são todos os anos mais de 800 mil mortos no mundo todo. No Brasil, para dar uma comparação, que eu acho que ilustra bem onde estamos, o número é bem menor, felizmente. Nós temos pouco menos de 12 mil mortes de suicídio por ano. E o que são 12 mil mortes? É mais ou menos o que morre de AIDS no Brasil. E é mais do que morre por muitas formas de câncer, sobre os quais falamos, sobre os quais agimos, temos programas oficiais de prevenção, de detecção precoce, de acompanhamento, e o suicídio, que mata esta enormidade de pessoas em todos os estados do Brasil, segue desamparado. Eu nem vou dizer que segue órfão, porque nunca teve pai, nem mãe, nem padrinho, nem madrinha. O suicídio, para as autoridades brasileiras, ainda não existe. Nós não temos políticas públicas formais implementadas. Algumas foram escritas, mas nenhuma foi posta em prática. Nós temos como defesa organizações voluntárias que fazem um trabalho muito bonito em relação a isto. A mais visível do Brasil é justamente o CVV, Centro de Valorização da Vida. Nós temos diversas organizações mais locais, pequenas. Eu vejo aqui na tela da Karen Vita Aleri, que é uma associação muito ativa. Há diversas dessas pequenas associações ativas. Em Botucatu nós temos uma dessas associações totalmente de voluntários. Então, o que nós temos no Brasil é um problema de saúde pública grave, e quem está tentando cuidar desse problema de saúde pública são os voluntários. Nós não temos uma pegada firme de nenhuma autoridade significativa. Raros municípios, raríssimos, têm algum programa de atenção ao suicídio. Que eu saiba, estado nenhum do Brasil, e não vejo nenhuma ação efetiva do governo federal em relação à prevenção do suicídio. Medidas muito tímidas aqui e ali, que não correspondem à magnitude e à gravidade do problema. Então, eu vou encerrar agora e queria agradecer ao SESC pela oportunidade, não só de apresentar algumas ideias, SESC Ideias, eu quis trazer ideias aqui mais que fatos, mais que estatísticas, mas a oportunidade de poder ventilar o assunto com uma população que às vezes tem curiosidade, às vezes tem preocupação, às vezes tem interesse. E antes de encerrar, eu quero dizer que, neste momento que estamos tendo muita conversa sobre suicídio, tem várias pessoas dizendo: não, mas suicídio é um direito. Suicídio é um direito. Bom, eu não nego o direito. Se a pessoa quiser amputar a mão, ela tem direito de amputar a mão. Se ela quiser amputar a vida, ela tem o direito de amputar a vida. Entretanto, nós temos evidência que mais de 94% de todas as pessoas que se suicidam têm um transtorno mental. Isso é doença. E nós temos, portanto, a obrigação
eu me considero com esta obrigação de olhar mais para os 96% que estão querendo sair da vida porque não aguentam alguma dificuldade, do que aqueles 4 que por motivos filosóficos, 4% quero dizer, motivo filosófico ou por motivo de uma escolha pessoal, querem que o suicídio seja considerado um direito da pessoa. É um direito, mas não vamos, em nome desse direito, deixar de ver os 96%, seus familiares, seus amigos. Temos que falar disto de uma forma adequada, como esta, pela qual, mais uma vez, eu cumprimento o Sesc Ideias e agradeço e estou à disposição, se houver, pois perguntas, debates, enfrentá-las. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Bertolotti, pela excelente aula, aula de história, inclusive, não só de medicina, mas é realmente um tema muito rico, interdisciplinar. Já chegaram as primeiras perguntas aí pelo nosso chat, convido a todos que estão assistindo a continuarem vendo suas perguntas, que eu estou aqui anotando, mas antes eu gostaria de passar a palavra para a Karen, que tem uma vasta experiência, como o professor Bertolotti já anunciou, né, nessa temática da prevenção e da pós-venção, né, dos suicídios. O que fazer quando ocorre o suicídio, como lidar com o luto, com a família e com os sobreviventes, das pessoas que tentam, né, e não chegam, enfim, a realizar o ato. Então, eu queria passar a palavra para a Karen e também pedir para ela comentar um pouco dessa relação que existe entre o suicídio com o isolamento social, principalmente agora nesse contexto de pandemia. Karen, a palavra é sua. Muito obrigado. Alô, alô, alô. Vocês me escutam, mas eu não estava escutando nesses últimos minutos, mas vamos lá. Pelo menos assim eu consigo, depois eu vejo como fazer. Bom, boa tarde a todos. É uma honra poder estar aqui no Sesc Ideias, falando de coisas tão importantes e tão essenciais agora, nesse mês e no ano todo. Danilo, muito obrigada. Bertolotti, é sempre uma aula, né, te escutar. Fico até assim, sem jeito de falar depois de você, porque realmente você tem muito conhecimento aí no assunto. É muito bom poder te ouvir. Vamos lá. Eu vou falar um pouco, então, sobre o suicídio e sua relação com o Covid, com a pandemia, e trazer um pouco dessas ideias, além de trazer um pouquinho a questão do luto por suicídio, como o Danilo falou mais cedo. Bom, com relação ao suicídio e a Covid, muito tem sido falado se aumentou o número de casos de suicídio, como, né, todas as pessoas têm percebido um impacto da pandemia. A gente sabe que uma pandemia vai trazer diversos impactos, mas nós também já sobrevivemos a outras pandemias, né? Nessa especificamente, nós falamos que vamos ter pelo menos 4 ondas. O que isso significa? A primeira onda está mais relacionada aos casos, ao impacto imediato da pandemia, à mortalidade, ao impacto econômico, ao impacto social, até por conta do isolamento. A segunda onda tem relação com uma série de doenças que também precisam ser tratadas e cuidadas, mas que acabam não tendo esse olhar por conta de todo mundo estar voltado para tratar da Covid. A terceira onda tem relação com doenças pré-existentes, doenças crônicas, que deixam de receber um tratamento também por conta de tudo que a gente está vivendo. E a quarta onda tem relação com a saúde mental. Que estamos falando aí de um aumento do número de casos de ansiedade, de depressão, né? E eu acredito que todos vocês que estão nos ouvindo, estão nos vendo hoje, nessa tarde, devem ter percebido algum tipo de impacto no seu dia a dia. Seja para dormir, ou quando a gente recebe, né, fica vendo jornal o dia inteiro, que não é nada saudável, ou às vezes com relação à alimentação. Quer dizer, é natural que todos nós tenhamos dias mais ansiosos, mais nervosos, ou fiquemos tristes com o que a gente está vendo. Com relação à quarta onda, aí já tem uma... está mais relacionado, então, a casos, esse aumento dos casos de transtorno mental e uma dificuldade de acesso aos serviços de saúde mental. Infelizmente, o que nós temos visto no Brasil é que muitos hospitais acabaram fechando, os leitos psiquiátricos fechando,
para o tratamento da Covid e não retornaram ainda. Então tem aí uma dificuldade do acesso à saúde mental. Como o Dr. Bertolotti estava falando muito bem agora há pouco, suicídio é multifatorial. São vários fatores que se entrelaçam como um quebra-cabeça, que é único para cada pessoa. Uma dessas peças do quebra-cabeça, uma peça importante, tem relação com os transtornos mentais. Aí que entra a questão da quarta onda. Então, por conta do aumento dos transtornos mentais, quer dizer, uma possibilidade de aumento, e os impactos financeiros que vão ocorrer depois, que estão ocorrendo agora na pandemia e também depois, porque a gente sabe que desemprego e questões financeiras também têm uma peça importante nesse quebra-cabeça, nós imaginamos, por conta disso, que pode haver um aumento do número de casos. Nós não temos esse número ainda. Alguns estudos dos Estados Unidos e da Alemanha têm falado até de diminuição do número de casos, e até por uma questão das pessoas se sentirem mais conectadas umas às outras em alguns momentos. Então, a gente não tem certeza que vai ter esse aumento. O que nós temos visto, aí sim, são as pessoas estão mais estressadas, mais ansiosas e mais nervosas, e precisam aprender a lidar com esse estresse. Né? E isso vai ajudar a saúde mental como um todo. Toda vez que a gente promove saúde mental, a gente automaticamente está prevenindo o suicídio, porque o suicídio é esse elo final de uma cadeia de fatores que vão acontecendo ao longo do tempo. Nós nunca falamos tanto de saúde mental como temos falado agora. Nós temos visto, né, esse impacto do próprio isolamento em bilhões de pessoas acontecendo ao mesmo tempo, e se vocês repararem a quantidade de notícias que trazem títulos ou temas de saúde mental, a gente pode ver que sim, está havendo uma mudança, as pessoas estão olhando mais para isso, estão mais preocupadas. Então, esse também pode ser um impacto positivo dentro da pandemia. A partir do momento que a gente fala mais sobre diversos assuntos, a gente diminui o tabu, como o Bertolotti estava falando agora há pouco, a gente pode também ajudar a prevenir suicídios lá na frente. A questão da falta de esperança, do estresse, né, e aí muitos estudos também ocorrendo em diversos países, então também a gente vê uma produção científica acelerada nesse momento, muitos grupos se unindo para tentar entender esses impactos a curto, médio e longo prazos, trazem alguns resultados já. Um estudo brasileiro, um estudo americano, trouxeram que as mulheres têm sido mais afetadas agora durante a pandemia pela ansiedade, o humor deprimido e o estresse, e os mais jovens. Então, por mais que a gente fale, puxa, os idosos, eles têm a gente tem que tomar cuidado com a saúde mental dos idosos durante a pandemia, a gente precisa mesmo, os jovens têm tido um impacto maior de ansiedade e de estresse. Isso pode ter relação com o fato também deles precisarem do seu sustento, de entrarem nesse mercado de trabalho e de terem uma vida social que talvez já fosse mais ativa, muito fechada. Então precisaram também, além de tudo isso, conviverem mais com as pessoas das suas casas. O que a gente fala muito também é que agora no período de pandemia, o que acontece é que você colocou uma lupa em muitas famílias. Uma lupa para coisas que às vezes não estavam tão legais. Isso acabou exacerbando certas sensações. Por um lado negativo e também por um lado positivo, quando famílias que estavam muito separadas voltam a ter um convívio maior, começam a se conhecer mais e aí podem juntas conversar e atravessar o que a gente está vivendo. As consequências dessa pandemia com relação à saúde mental, todas essas consequências a gente vai ver daqui um tempo, até porque como o suicídio não é causal, não é essa questão de causa e efeito, a gente não vai ver agora, né? Puxa, a gente está em isolamento desde março. Não é assim tão rápido, necessariamente, que a gente vai ver esse resultado. Tem outras questões também que eu queria salientar, que tem relação com a violência doméstica, esse aumento da violência doméstica agora, aumento dos abusos, esse medo e insegurança, e aí a gente vê então também um aumento do burnout, que é essa exaustão, né? As pessoas até brincam, puxa, tenho medo de ir na geladeira e achar um link de Zoom, porque, né, nunca se falou tanto via online como agora, isso traz um cansaço um pouco diferente.
E algo que tem nos preocupado também é esse aumento do uso de álcool e drogas nesse momento. Então, em alguns estados, alguns locais dos Estados Unidos, teve um aumento de 55% no consumo e de 250% na venda online de bebidas, isso só em maio. E isso também é um fator de risco quando a gente está falando de suicídio. Então, vamos pensar que a pandemia traz aí uma série de desafios, né? Assim como poder falar abertamente sobre suicídio traz desafios, mas também a gente pode pensar que até o pessoal fala bastante, né? Ah, esse novo normal, o que é esse tal do novo normal? A gente está passando, a gente já estava passando por grandes transformações e inovações tecnológicas, né? Quando essa crise toda chegou. Crise significa que a gente vai começar a reagir diferente de como a gente era antes. Aliás, se depois de tudo que a gente está passando, a gente não puder também olhar ao nosso redor, olhar para dentro e pensar o que eu preciso melhorar, o que eu posso fazer de diferente, como eu posso ajudar o outro de uma maneira diferente, né? É isso que a crise acaba fazendo, a gente poder retomar essas coisas e poder repensar também o nosso papel e também o nosso papel dentro do Setembro Amarelo, dentro da prevenção do suicídio. Porque, gente, prevenção do suicídio é uma tarefa de todas as pessoas. Quando a gente percebe algum sinal, sinais não são assim tão fáceis de serem vistos, não. Mas se a gente percebe alguma coisa, a gente precisa tomar uma atitude. Nós precisamos, muitas vezes, começar com uma conversa para saber como está essa pessoa, muito mais ouvindo do que falando, com acolhimento e, fundamentalmente, sem julgamento, que era algo também que o Bertolotti estava falando, essa necessidade da gente diminuir estigma. E diminuir estigma também é diminuir julgamento. Bom, com relação a suicídio COVID, ainda, como eu falei, não temos números, né? Precisamos tomar muito cuidado com o que a gente lê nos jornais com relação ao aumento desse número de casos. Eu acho que a gente pode tentar ver como sociedade e como rede, como que a gente pode dar suporte uns aos outros e pensar no nosso papel ativo diante de ajudar alguém em sofrimento e de poder ajudar alguém que pode estar pensando em se matar. E também ajudar aqueles que ficaram. Eu falei para vocês que ia falar um pouquinho sobre luto por suicídio. Então, o luto é aquilo que é aquele sentimento que vem, aquela série de sentimentos, emoções, pensamentos e comportamentos que tem relação com você perder alguém querido, né? E as pessoas em luto por suicídio, elas tendem a ter um luto mais intenso, mais longo e com questões de temáticas muito específicas, como a culpa, o estigma, a busca incessante do porquê. Por que que eu não vi? Por que que eu não fiz? Então também a gente tem que acolher muito essas pessoas e tomar cuidado, muito cuidado com o que a gente diz para elas. Às vezes a gente tem muitos grupos de apoio às pessoas enlutadas pelo suicídio e o que a gente escuta muito é que elas recebem perguntas muito cruéis, muito curiosas e cruéis das outras pessoas, ao invés de acolhimento. Então a gente também precisa olhar de uma forma diferente. Veja, eu não estou falando que a dor de uma mãe que perde um filho por suicídio é maior do que a dor de uma mãe que perde um filho por acidente de carro, mas só que esse tipo de morte traz questões que são específicas. A gente não tem termômetro para medir a dor, mas a gente sabe que esse processo é diferente. E aí, para quem estiver assistindo e se conhecer alguém que perdeu, ou se você mesmo tiver perdido, vá buscar apoio se você acha que necessita. Hoje nós temos livros, temos filmes, cartilhas, grupos de apoio online, quer dizer, vários locais também que essas pessoas podem ser cuidadas. Isso também mostra que o preconceito já começa a diminuir. Se a gente pode chegar aqui, no meio de uma tarde, falar abertamente sobre suicídio e também falar abertamente sobre luto, é um sinal de que as coisas estão mudando. Mas que você também precisa fazer a tua parte para que isso tenha ainda um movimento muito maior. Danilo, acho que é isso. Tá certo, Karen. Muito obrigado pela sua fala. Eu não estou escutando. Eu vou ter que sair do link e entrar de novo para ver se eu consigo escutar vocês. Não está me escutando ainda? Não escuto nada do que vocês falam. Vem a mim? A mim também não. Tampouco. Acho que não. Então, vamos ver o seguinte, talvez então a Karen, se tiver que sair, ela vai cair, né, do link, mas a gente continua aqui com o Bertolotti temporariamente, já fazendo as primeiras perguntas,
né, que foram enviadas pelo chat. Bom, Bertolotti, eu queria que você. Primeira pergunta, né? Sobre a intensa presença dos remédios. Qual os limites dos fármacos no processo de tratamento? Você está no. Agora sim. Uma pergunta difícil, porque ela é inespecífica. Fármacos, bom, medicamento, como eu disse, o desenvolvimento dos medicamentos em geral mudaram a história da humanidade. Das substâncias psicoativas também. Estamos falando dos medicamentos em geral, pressinto que a pergunta se refere a medicamentos psiquiátricos. Bem, eu sou um psiquiatra, eu fui treinado em psiquiatria em todas as suas vertentes. Eu aprendi uma psiquiatria clínica, aprendi uma psiquiatria psicoterapêutica, fiz minha análise, fiz muita psicoterapia, fiz treinamento para ser psicoterapeuta de várias modalidades, estudei, comecei até uma pós-graduação em psicofarmacologia, em bioquímica, e fui para o Canadá, obtive um mestrado em psiquiatria social e transcultural, porque eu não acredito que nenhuma dessas abordagens exclusivas dos transtornos mentais resolve tão bem quanto a adequada dosagem. E eu falo em dosagem de forma proposital, porque medicamento só funciona na dose adequada, na indicação adequada. O Paracelso, que foi talvez o maior alquimista que já existiu, ele dizia: o veneno está na dose. Qualquer substância, inclusive a água, mata por intoxicação. Então, medicamento é algo para ser usado com muita cautela. E a definição de medicamento para mim inclui uma indicação específica, uma dose mínima terapêutica e uma dose máxima tóxica. Neste sentido, eu devolvo a pergunta a quem fez da seguinte forma: olha, se você tivesse uma pneumonia e soubesse que o antibiótico é eficaz contra a bactéria ou o vírus da pneumonia, não creio que você deixaria de aceitar esse antibiótico. Se você tivesse diabetes, tivesse hipertensão, tivesse gripe, Covid, e dissessem: este remédio foi testado segundo os parâmetros científicos e ele é eficaz, raramente uma pessoa de bom senso vai recusar o medicamento. Então, eu vejo fundamentalmente medicamento como uma coisa muito positiva. Entretanto, como qualquer invenção, qualquer objeto da humanidade, ele tem um risco. Todos nós adoramos, quem mora em São Paulo, o metrô, adora o carro, quem gosta de viajar adora o avião, que são desenvolvimentos tecnológicos fantásticos, mas que podem matar. Nem por isso nós vamos banir metrô, vamos banir automóveis e banir aviões. Nós temos que usar cada produto tecnologicamente desenvolvido, medicamento e vacina, são dois deles, da forma adequada. Que existe abuso, sem dúvida nenhuma. A quantidade de medicamentos que são vendidos, que não têm eficácia propagandeada, é muito grande. A quantidade de medicamento que é usado porque minha vizinha me disse, meu amigo falou que no primo dele funcionou, é muito grande. Isso é um absurdo. Vocês vejam que medicamento é um ramo, é um instrumento da medicina. Existe um outro que até recentemente era muito pouco mal usado, que é a cirurgia. Cirurgia era para uma situação dramática, uma situação muitas vezes de urgência, sem a qual a pessoa não sobrevivia. Bom, mas hoje nós vemos a toda hora notícia de que alguém fez uma, entre aspas, cirurgia plástica com produtos ilegais e a pessoa morreu. E vamos ver quem fez essa cirurgia plástica. É uma pessoa que não tem nenhum treinamento nem em medicina, nem em cirurgia. Eu sou médico, eu sou psiquiatra, eu não me aventuro a operar ninguém. Eu me aventuro, não. Por favor, se eu quiser operar alguém, me tranque numa sala. Porque é uma técnica muito específica. Medicamento é parecido. Hoje a medicina, ela se fragmentou, ela é muito especializada, e
um médico especialista numa área, ele não maneja bem medicamentos da outra área, porque o desenvolvimento é enorme. E mal dá para se acompanhar o desenvolvimento da própria área de especialidade, muito menos de uma outra área de especialidade. Então, o medicamento bem usado é um extremamente útil. Nós temos, já que falamos de suicídio, aliás, grande número de suicídios usando inadequadamente o medicamento que foi prescrito. Certos medicamentos que são muito eficazes para depressão, por exemplo, em alta concentração, fazem mal para o coração ou para o rim. E se o medicamento não é usado, como eu disse, com a indicação certa, na dose certa, pelo tempo certo, aí ele pode ser algo muito pernicioso. Danilo? Certo. Obrigado, professor. Karen, tá, já nos escuta ou ainda não? Acho que a Karen ainda não consegue nos escutar, então vamos partir para a próxima pergunta. Na verdade, acho que de alguma forma você já respondeu, mas eu acho que vale a pena falar talvez um pouco mais profundamente sobre isso. A Bárbara Camargo tinha perguntado até que ponto o suicídio é somente resultado de uma saúde mental doente? Uma pessoa não pode definir que está tudo bem e encerrar ali a sua vida? Bom, você tinha falado dos 96%, né? Que se matam e tem algum transtorno mental. Por outro lado, eu estava pensando aqui que as coisas não são estanques, né? Muitas vezes os fatores sociais, né, acabam interferindo como fator desencadeante uma saúde, de uma doença mental. Muito se fala que nós vivemos hoje na sociedade da depressão, né? E aí a depressão, existe um componente químico, mas também existem fatores psicológicos, fatores sociais que podem desencadear. Então eu gostaria que se possível, você comentasse um pouco isso, né? Até que ponto nós não estamos vivendo hoje numa sociedade que é mais propícia ao suicídio do que em outros tempos, né? Porque doença mental sempre existiu também, né? Nós estamos vivendo numa sociedade que é mais doente? Olha, depressão, depressão, doença, ela foi descrita por Hipócrates, com o nome de melancolia. Então dizer que depressão é uma doença dos tempos modernos é uma bobagem imensa. A depressão da antiga psicose maníaco-depressiva, hoje chamada transtorno bipolar, foi descrita por Krepper em 1863, tem quase 200 anos. Ou seja, depressão é uma doença. E depressão é uma palavra que designa um estado emocional que não é doente, mas que incomoda. Em outras línguas, as palavras às vezes são diferentes. Agora, eu posso dizer, olha, meu time perdeu, fiquei muito deprimido. Todos vão entender. Isso não é doença. Alguém morreu próximo a mim e eu estou muito deprimido. É muito diferente da depressão, da derrota do time. E a pessoa pode não ter tido nenhum evento específico e não encontrar mais prazer na vida. E junto com isso, vem uma série de outros sinais e sintomas que o clínico vai identificar. Tem alteração do sono, tem alteração do apetite, tem alteração da libido, tem alteração de como ela vê o mundo, muda o sabor da comida, muda tudo. Isto é uma depressão que é uma doença. Nós não sabemos qual que é a causa dessa doença. Nós sabemos que ela tem fatores genéticos, ela tem fatores familiares, a pessoa aprende certas doenças na sua vida. Ela tem fatores sociais que desencadeiam. Sabemos hoje que depressão é mais frequente em mulher que em homens. Na verdade, isto começa a ser revisado. E o que se diz hoje é que a doença depressão se manifesta em mulheres de forma diferente do que ela se manifesta em homens. E a depressão que foi descrita pelo Krepper, pelo Freud, foi depressão descrita em mulheres. Os homens têm depressão e têm um comportamento diferente, têm uma manifestação diferente da doença. Isto é uma novidade, isso nós não sabíamos antes. Então, eu ia dizer que o George Brown, que é um pesquisador em inglês, ele dizia, há mais doença, depressão em mulheres que em homens, por condição social. A depressão é a doença da inferioridade. E na escala social, a mulher tem uma posição inferior à posição do homem, e é por isso que ela tem mais depressão.
Isso é verdade. Mas, da mesma forma como o suicídio, depressão é algo multifatorial. Depressão tem muitas características. Depressão não é uma coisa unitária. Depressão não é sarampo. Sarampo tem uma causa específica. Tem um vírus que causa sarampo. As pessoas ficaram marcadas por esta medicina infecciosa, de transtornos infecciosos, moléstias infecciosas transmissíveis. Os transtornos crônicos, transtornos degenerativos, não têm uma única causa. Eles têm fatores genéticos, têm fatores históricos, têm fatores familiares, têm fatores sociais, têm fatores econômicos, fatores políticos. Tem uma infinidade de coisas. Algumas pessoas adoecem mais por uns do que por outros. E o bom clínico, o bom profissional, se formos falar de saúde mental, fundamentalmente, médicos e psicólogos, e aqui no Brasil muito pouco utilizado, mas de grande valor, pessoal de enfermagem, treinados, sabem identificar e ver esta gama de estados de ânimo que nós chamamos de depressão, quais são aqueles que se beneficiam mais de medicamento, quais são aqueles que se beneficiam mais de psicoterapia, quais são aqueles que se beneficiam mais de intervenções psicossociais. E aí temos que dispor nessas formas de tratamento. Você disse uma frase que é curiosa: a pessoa está toda muito bem e ela quer acabar com a vida. Eu acho, se uma pessoa diz que está tudo muito bem e ela quer acabar com a vida, o bem dela não coincide com o meu bem. Ninguém que está absolutamente bem quer acabar com a vida. Tá certo. Obrigado, Bertolotti. Perdão, deixa eu completar. Sim. O que não quer dizer que seja doente. É uma questão de visão de mundo. É uma questão de visão de projeto de vida. Mas não quer dizer que seja doença necessariamente. Karen, você já nos escuta novamente? Ah, que bom. Então vamos lá, o Bertolotti estava falando sobre alguns sinais que podem ser identificados quando uma pessoa está com depressão, né? Alteração no gosto dos alimentos, na libido, no sono, enfim, no humor. Mas eu trago aqui uma pergunta da Mayrin Pacheco. Ela pergunta se o possível suicida apresenta sintomas que podem nos alertar sobre essa possibilidade e como prevenir. E aí eu pergunto não dos sintomas físicos, mas de outros sintomas sociais. Quer dizer, aquela pessoa que está, que de repente começa a se isolar mais, não quer ver os amigos. E também uma outra pergunta que é a seguinte: existe todo um estigma, né, que cerca a figura do suicida, né, como se fosse uma pessoa fraca, uma pessoa que quisesse simplesmente chamar atenção, né? Existe uma frase que é muito cruel, que é quem quer se matar consegue, né? Então, eu queria que você comentasse um pouco isso, né? Quem tem um comportamento suicida tem a tendência de passar esses sinais, avisar, ele sempre avisa de uma forma ou de outra, ou não? Ou muitas vezes o suicídio realmente pega todo mundo de surpresa porque a pessoa não mandou nenhum sinal. E faço a pergunta oposta, né? A pessoa que o tempo todo fala, vou me matar, vou me matar, vou me matar, ela sempre tem que ser levada a sério? Quer dizer, essa constante menção, a possibilidade de suicídio, é necessariamente encarada como um aviso de que concretamente aquilo pode acontecer? Vamos lá. Bom, primeira coisa, né? Esse é um grande mito, que quem fala não faz, cão que ladra não morde. A gente tem que ser muito cuidadoso com relação a ele, né? Eu prefiro entender que o suicídio não é uma manipulação, né? E sim uma comunicação que algo não vai bem. Porque se alguém também precisa falar que vai se matar para que o outro pare para escutar, algo não está bem com aquela pessoa de qualquer forma. Então, isso já denota que ela precisa de um olhar mais cuidadoso, talvez, né, muito provavelmente, terapia, passar por uma avaliação psicológica, passar por uma avaliação psiquiátrica para ver se não tem algum transtorno mental acontecendo. E se a pessoa já faz tratamento com esses profissionais, e de orientação para eles, de como lidar com ela também nestes momentos. Então, a família precisa estar muito próxima, a família, os amigos, e na dúvida, tentar fazer realmente essa rede de cuidados, né? Suicídio, ele não é algo que a gente trate sozinho. Por exemplo, eu como psicóloga, eu sempre vou ter um psiquiatra que vai me auxiliar, eu vou trabalhar em conjunto com a família, se é um adolescente, em conjunto com a escola,
né? Se tiver amigos importantes, também esses amigos. Então, a gente vai ter aí, vai incluir outras pessoas no cuidado. Se você escuta que alguém toda hora está falando, vou me matar, tente entender o que essa pessoa, né? Por que ela tem falado tanto isso dessa forma e vá em busca de ajuda, né? Não tente resolver isso sozinho. E se você é um jovem também que escuta um amigo falando isso, né, tem até uma campanha nos Estados Unidos que eu acho que ela é muito forte, mas ela expressa muito bem, que assim, é melhor um amigo bravo do que um amigo morto, né, porque muitos jovens contam para outros jovens que eles querem se matar e pedem segredo. Então, suicídio é algo muito sério para a gente guardar segredo, mas ao mesmo tempo ninguém vai sair por aí colocando numa rede social e contando para todo mundo, mas uma atitude precisa ser tomada. E aí eu encaminho para falar dos sinais, porque eu acho que esse é um dos grandes sinais, né? A pessoa falar que está querendo morrer. E ela pode falar isso de uma forma clara: quero me suicidar, estou pensando em morrer, quero dormir e não acordar nunca mais, quer dizer, de forma um pouco mais não tão direta, e pode colocar isso como postagem, pode mandar mensagens falando desse desejo. Então, sempre levar esse tipo de comunicação a sério. Os sinais não são tão fáceis de serem identificados, a não ser esse que a pessoa chega e fala, tá? Os outros, às vezes você só vai perceber depois, né, que você vai entender que aquilo que ela estava dizendo poderia ser um sinal. Mas o que a gente pode observar, de qualquer forma? Mudanças bruscas de comportamento, quer dizer, a pessoa começa a agir de forma diferente, de modo até a chamar a atenção essa mudança, por um período de tempo, quer dizer, não é uma coisa de um dia para o outro, isso acontece vários dias. Um aumento do uso de álcool ou drogas, começa a se isolar mais, quer dizer, tudo bem, a gente está num isolamento social, mas a gente tem o online para fazer o contato, quer dizer, a pessoa não quer nem fazer o contato online, ela para, né, de ter prazer nas coisas que ela tinha antes. Acho que até muitos dos sinais da própria depressão acabam sendo muito confundidos, entre aspas, com os sinais de uma pessoa com comportamento suicida, né, porque eles são muito parecidos mesmo. Dificuldades de sono, de alimentação, então, às vezes, aumento da agressividade, né, e aí são sinais que a gente vai observar. Observou esses sinais, vai precisar agir com relação a ele, deixando de lado esse grande mito, né, de que quem fala não faz. Então, por isso que é importante todos nós também conhecermos esses sinais e ficarmos atentos para se alguém próximo da gente começa a mostrar alguma coisa. Karen, existe suicídio sem sinal? Também existe, né? Se fosse assim tão simples de ver os sinais e agir com relação a eles, a gente teria já diminuído drasticamente o número de casos, né? Existem sim suicídios que, né, pessoas que não dão sinais, e aí depois você vai olhar, talvez ele até, né, algo poderia ser, mas que numa situação natural, você jamais iria pensar que poderia significar um suicídio. Eu costumo falar, Danilo, que o suicídio pode ser prevenido, mas ele não é previsível. A gente não consegue saber quem, quando, onde, como vai fazer, né? E mesmo pessoas que estão lidando com transtornos mentais e com aparato, com cuidados, né, a gente pode ter essa prevenção, mas a gente não tem como prevenir. Na dúvida, de novo, como eu falei lá atrás, é tomar uma atitude, é chamar para uma conversa, é encaminhar para um atendimento, né? E eu acho que poder abrir esse papo como a gente está agora, podendo falar sobre o assunto também dentro de casa, né? Porque os jovens falam de suicídio entre eles, mas os adultos têm medo de falar desse assunto com os jovens. Mas, olha, se eles já falam entre eles, se vem uma série que mostra lá até como se matar, quer dizer, os adultos precisam atravessar esse preconceito e falarem abertamente com os jovens. As escolas precisam trazer isso para o seu dia a dia, a prevenção da violência escolar, o debate aberto sobre sofrimento mental, transtornos mentais e prevenção do suicídio. Certo. A Priscila Girardello perguntou se é mais difícil identificar esses sinais entre os adolescentes, justamente por ser uma fase de alterações de humor, descobertas, enfim. Tem muito comportamento de adolescente que às vezes a gente fica na dúvida, né? Por exemplo, um dos sinais que a gente tem para adolescente é tédio constante,
Que adolescente que não é meio entediado? Ainda mais agora em pandemia, né? Parece que eles estão só um tédio. Mas eu estou falando de sinais que duram mais tempo. Então, declínio nas notas, né? Diminui as notas na escola, começa a ter comportamentos de risco, começa de novo a se isolar, tem esse tédio que não vai embora, não consegue fazer nada que agrade, né? E aí, até um pouco do que o Bertolotti estava falando agora há pouco, quando eu consegui voltar a escutar, que assim, os homens também demonstram de uma maneira diferente das mulheres. Então, os meninos tendem a demonstrar uma depressão ou até um sinal com muito mais agressividade do que as meninas. Isso acaba sendo confundido, como, se ele está fazendo alguma coisa, ele está agressivo, não tem relação com depressão, por exemplo, mas pode ter. Então, sim, adolescentes, fica de olho no teu adolescente, conversa com ele, você está dentro do mundo dele, você consegue, porque adolescente a gente não consegue ter grandes papos, mas assim, você sabe o que ele está fazendo, o que ele consegue, o que ele vê na internet, quem ele segue na internet, né? Você tem horários de refeição juntos, e aí eu posso até parecer meio antiquada, mas na minha casa nossos horários de refeição são sagrados. É um horário que a gente vai à mesa e que a gente pode falar como foi o seu dia. Que a gente pode olhar no rosto um do outro e ver como está a expressão dessa pessoa, né? Ele consegue conversar? Então, são algumas coisas que podem ajudar aí até para saber se tem um adolescente que tem algum problema ou não. Certo. Eu vou, então, aproveitar o gancho que você mencionou que os adolescentes veem na TV, filmes e séries que mostram como se mata, e queria fazer uma pergunta para os dois, para o Bertolotti e para a Karen, sobre o tal do efeito Werther. O efeito Werther, o que seria? Seria um efeito que supostamente faz com que o comportamento suicida seja imitado. É por isso, por essa razão, que o suicídio não seria noticiado, né, pelos meios de comunicação, e que haveria esse cuidado de não fazer filmes ou séries que mostrem pessoas cometendo suicídio, porque em tese as pessoas imitariam, né, esse comportamento. Eu quero saber qual a opinião de vocês sobre os meios de comunicação e se de fato existe alguma relação, quer dizer, você fazer uma série, um filme sobre suicídio é uma coisa que ajuda a prevenir ou ao contrário, pode estimular as pessoas que já estavam pensando em se matar a irem até o fim. Bertolotti, o seu microfone está desligado. Desculpe. Eu gostei da pergunta, mas eu quero continuar uma coisa que a Karen acabou de dizer, isto do momento da refeição, de olhar na expressão da pessoa, ver como ela está. Isto não é só para prevenção do suicídio. Isto as pessoas estão desaprendendo de fazer. Existe, independentemente de pandemia, um distanciamento interpessoal muito grande na nossa sociedade. As pessoas se comunicam cada vez mais de forma virtual e cada vez menos de forma pessoal. Então, olhar como a pessoa está, como seu familiar, seu filho, seu pai, sua mãe, seu irmão estão, não é só uma questão de prevenção do suicídio. Certamente é fundamental para a prevenção do suicídio, mas é uma questão de aproximação. Nós estamos aumentando o distanciamento interpessoal sem nada a ver com coronavírus. E isto é algo que o coronavírus nos traz como oportunidade de mudar algo que vem acontecendo. E isto, para falar do efeito Werther, eu não gosto muito do conceito. E eu vou te dar um exemplo que não tem nada a ver com o Werther. Uma ocasião, eu li uma entrevista do autor de uma novela da Rede Globo, que fez muito sucesso na época, chamava Dancing Days, porque diziam que ele tinha inventado a discoteca. Porque depois de Dancing Days, toda cidade que tivesse mais de 200 habitantes tinha uma discoteca, abriu uma discoteca. E ele dizia, olha, eu não inventei nada. Eu percebi que em algumas cidades do mundo estava aumentando muito o número de discotecas. E eu quis botar uma discoteca na minha novela. Isso não é uma pesquisa científica, não dá para saber se o número ia aumentar por causa da novela ou sem a novela. Agora, um outro autor, de que eu gosto muito, chamado Ezra Pound, ele tem uma frase que eu acho magnífica, ele disse, os artistas são a antena da raça. Os artistas de verdade, eles captam as coisas antes que a população perceba.
E a história do efeito Werther foi discutida com o Goethe. E o Goethe disse, isso está numa declaração dele, olha, o caso Werther, eu ouvi uma história disto, eu não inventei esse negócio. Eu fiquei sabendo que um rapaz, aliás, o Shakespeare tinha contado isso de uma forma diferente com Romeu e Julieta, o rapaz queria casar com a moça, não podia por uma questão familiar, e alguém se matou. E ele usou esta informação. Talvez ele nem soubesse o nome da pessoa, nem era na Alemanha, que nem existia Alemanha nesse tempo. Mas ele usou uma informação porque o Goethe era uma antena da raça, ele captou algo que estava acontecendo. E veja que isso estava acontecendo naquilo que eu disse no momento em que suicídio se vulgarizava. Arma de fogo, na época do Werther, arma de fogo pessoal, era uma coisa rara. Não era qualquer um que tinha uma arma de fogo. Até então, a briga era na espada. Então, dizer que o Werther criou algo, eu tenho algumas dúvidas. Tem uma série de estudos científicos dizendo que sim, outros dizem que não. O fato é que a divulgação, a vulgarização e, sobretudo, a glamorização do suicídio é uma catástrofe. E a imprensa, os meios de comunicação e os autores dramáticos têm uma responsabilidade muito séria em relação a isto. Eu tenho uma coleção de jornais antigos que noticiavam de forma inadequada o suicídio, e eu acho que o pior de todos, eu diria o melhor exemplo, mas o pior, é a capa de um tabloide de Nova York, um jornalzinho daqueles pequenos. Tem uma foto assim de um metrô e dizendo: Romeu e Julieta se matam no metrô. Um casal se atirou na frente do metrô em Nova York. Esse é o tipo de coisa que devia ser proibido. Não venha me falar de liberdade de imprensa, não venha me falar de quarta emenda da Constituição americana, segunda emenda, não sei qual. Isto é irresponsabilidade de quem faz, de quem escreve. Então, temos que falar de suicídio da forma correta. Estamos falando de suicídio aqui, não tenho a menor preocupação que vamos estimular quem quer que seja a cometer o suicídio. Nós estamos dando informações de que esta pessoa que estiver nessa situação, se estiver nos ouvindo, vai se identificar com uma pessoa que se sente isolada. Ela acha que ninguém a entende, ninguém a escuta. E a Karen acabou de dizer, temos que escutar as pessoas. Temos que nos aproximar das pessoas. Esta é a forma de falar do suicídio. Temos que falar também de outros meios mais drásticos, como, por exemplo, eliminar substâncias tóxicas, dificultar o acesso a métodos, arma de fogo, lugares abertos em shopping center, de onde alguém se atira. E se ninguém souber dessa notícia, dificilmente vai ocorrer alguém ir àquele lugar e pular do mesmo lugar. É bem conhecido pelos estudiosos de suicidologia que quando você bloqueia um local que vira um hotspot, como se chama, um lugar de onde as pessoas se atiram para cometer o suicídio, cai dramaticamente, em geral a zero, o suicídio daquele lugar. Às vezes do lado tem um outro lugar e ninguém vai para aquele outro lugar porque ninguém falou ainda. Então, divulgar, vangloriar ou glamourizar o suicídio é uma forma realmente de fornecer receita. Isto é totalmente inadequado. E agora, o que vai junto com o efeito Werther, né, que eles copiam o mesmo método. Eu acompanhei um caso num país muito longe do Brasil, foi no Irã, numa comunidade rural, um professor se suicidou por enforcamento numa árvore que tinha na entrada da cidade. Este vilarejo não tinha jornal, não tinha televisão, não tinha rádio. Naquele ano, 3 pessoas se suicidaram no mesmo galho de árvore. Não deu notícia. As pessoas falaram daquilo. Então, qual é o papel da imprensa nisso? É a potencialização. As pessoas vão falar. Eu moro em Botucatu, uma cidade de 130 mil habitantes, onde a imprensa hoje é absolutamente responsável. A imprensa não divulga suicídios, por exemplo.
Isso foi uma longa conversa que tivemos com jornalistas daqui. Se alguém morre de infarto de miocárdio, uma pessoa conhecida, a imprensa vai dizer, olha, fulano de tal faleceu. Antigamente dizia, o velório vai ser em tal lugar, enterro tal dia, tal hora. Hoje não tem mais velório nem enterro. Mas não tem que dizer que a pessoa morreu de câncer de próstata. Não tem que dizer que a mulher morreu de câncer de mama. Se for uma pessoa cuja morte merece ser noticiada, faleceu. Que pena, nossos sentimentos, a família enlutada. Não tem que entrar em pormenor. Morreu. Suicídio, não tem que dizer que foi suicídio. Então, isso é a responsabilidade dos meios de comunicação, a mídia, como se diz hoje. Os vizinhos vão falar, e quem conhecer aquela pessoa vai comentar. Mas aí o impacto é muito menor. Então, o importante, para mim, nem é tanto se chama efeito Werther ou não. O que importa é profissionais de comunicação, e cada vez mais das redes sociais, atuando de forma responsável, que eventualmente, se forem responsáveis, poderão ser acionados judicialmente. Foi longa a resposta. Vamos ver a Karen. Talvez ela goste do efeito Werther. Mais necessária. Karen, a palavra é sua. Bom, eu fico pensando, né, acho que foi excelente tudo que o Dr. Bertolotti falou, que o efeito Werther, na verdade, primeiro que a mídia tem um papel fundamental, né, para ajudar a prevenção do suicídio, e o efeito Werther ele vai acontecer com pessoas que já estão vulneráveis. Não é que uma pessoa também vai ver uma notícia de que alguém se matou, que também nem deveria veicular essa notícia, vamos dizer que ele veja, e ele de repente vai ter essa ideia, né? Isso acontece quando a pessoa está numa fase já de ambivalência, muitas vezes, entre pensar em fazer ou não fazer, e aquilo acaba sendo um gatilho importante, né? Ou alguém que tem um ídolo, né, uma pessoa que é um ídolo da... Quer dizer, a pessoa tem um ídolo e esse ídolo se mata, né? Puxa, se até essa pessoa, que parecia que tinha uma vida tão maravilhosa, se matou, por que que eu não vou fazer a mesma coisa? Né? Ou eu, quando vem a série, e tem muitas séries falando de suicídio, se você se identifica muito com o personagem, quanto maior é a tua identificação com aquele personagem e maior a sua vulnerabilidade, maior o seu risco. Então é isso que a gente precisa pensar, né? E por isso que a gente tem que falar abertamente, porque as pessoas vão ver esses conteúdos, elas precisam saber o que fazer com isso e poder debater esse tipo de assunto. E a imprensa também precisa saber como falar. Então a gente deu no dia 1º de setembro uma capacitação, a gente abriu uma capacitação online para profissionais da mídia e influenciadores, porque agora a gente tem toda uma série de outras pessoas que têm um grande poder de comunicação na mão, com um número enorme de seguidores. E a gente fez essa capacitação, como falar de forma segura sobre o suicídio. Né, baseado na cartilha da Organização Mundial da Saúde, em outras cartilhas que existem, numa cartilha que nós mesmos desenvolvemos no Instituto Vitaleri. Por quê? A hora que a mídia sabe como falar, ela pode fazer algo que a gente chama, que é um outro termo, que é o efeito papageno, né, que mostra que a partir do momento que eu ensino sinais, aonde essa pessoa pode buscar ajuda, eu trago histórias de esperança, histórias de superação, eu estou contribuindo para a prevenção do suicídio, né? Por exemplo, nós temos um site onde ele tem listado lá todos os locais de atendimento gratuito para saúde mental durante a Covid, né? Tanto online como presencial, agora que voltaram alguns locais, e as pessoas têm entrado muito para ver, porque a pessoa em desespero, ela vai buscar o quê? A notícia. Né? Se a mídia veicula, olha, aqui você pode ter ajuda, olha, lá em Botucatu tem a rede de proteção à vida, existe o CVV, né? Olha, existe um site que mostra onde você pode encontrar ajuda. A mídia está fazendo um serviço fundamental. E tem mais, a partir do que a mídia fala, e muito de novelas e séries, é como as pessoas reagem a determinado assunto, influencia como elas reagem. Então, se a mídia também traz que suicídio tem relação com sofrimento intenso, ela começa a falar dos que ficaram, ela começa a ajudar que as pessoas encarem essa questão de uma outra maneira. Obrigada, Karen. Eu tenho a seguinte pergunta.
tinham perguntado aqui sobre os fatores sociais, né, do suicídio, né? E eu estava lembrando que algumas sociedades são conhecidas, não necessariamente seja verdade, por isso estou perguntando para dois especialistas, por haver uma taxa maior de suicídio, né? Ou sociedades em que, como a japonesa, em que a questão da honra é culturalmente muito importante. Então, lá no Japão, um político corrupto que é flagrado, muitas vezes ele se mata, né? Aqui no Brasil não é bem assim. Sociedades como a sociedade russa, né, em que existe uma taxa de alcoolismo muito grande. E sociedades de primeiríssimo mundo, né, da Escandinávia, em que ou são sociedades em que o clima é muito frio, as pessoas ficam muito tempo dentro de casa sem ver o sol. Enfim, eu queria entender, né, um pouco desses fatores. Por que em alguns lugares a taxa de suicídio é maior do que outras? Se existe essa relação, né, no caso dos países do primeiro mundo, o Bertolotti já tinha adiantado, né, que é mito essa coisa de que só apenas pessoas ricas se matam. Se são lugares em que, na verdade, a taxa nem é maior, mas ela é melhor detectada, né, melhor detectada. Então, eu queria que vocês falassem um pouco desses três casos, né, o caso do Japão, da Rússia e desses países escandinavos. Posso começar? Claro. O microfone aberto. Olha, na verdade, nós temos que retificar distorções. O Japão nem tem uma taxa de suicídio tão alta, e a taxa de suicídio mais alta no Japão é em homens em torno de 45 a 50 anos. Se eu for dar o que a mídia diz, há uma epidemia de suicídio de jovens no Japão. É baixíssimo. Mas ficou famoso. Você falou países escandinavos. Eu cresci ouvindo dizer que a Suécia era o país que mais tinha suicídio no mundo. Isso foi verdade até 1950. Suécia é um exemplo de país que reduziu drasticamente a taxa de mortalidade por suicídio. A Karen conhece bastante bem a Suécia, nos conhecemos lá. Uma ocasião, eu estava na OMS e eu fui convidado pelo governo da Suécia para revisar o programa de prevenção do suicídio de jovens que eles tinham. Então, um governo oficial solicitando a OMS. Eu fui me preparar para ir para lá e a primeira pergunta que eu fiz foi: bom, quantos suicídios houve no ano passado? 16. Eu falei: não pode ser verdade. Eles querem melhorar um programa de suicídio onde só 16 jovens se suicidaram. E o só é de quem morava longe da Suécia. Para os pais desses 16, era uma desgraça nacional. E para a Suécia era uma vergonha que 16 jovens dessem fim à sua vida. As escolas se sentiam culpadas. Então eles queriam reduzir mais ainda essa taxa de suicídio. E conseguiram. Então você veja que é uma preocupação com algo que tem uma dimensão cultural. Por outro lado, tem alguns países, que são os países bálticos, mais particularmente não escandinavos, alguns deles têm dados desde o século XIX sobre suicídio. São os mais altos do mundo. Então existe uma tradição cultural segundo a qual o suicídio é uma saída mais aceitável ou menos aceitável. Voltando ao Japão, o suicídio era a morte ritual do samurai. O samurai só morria de três coisas: ou de uma doença, ou em combate, ou pelo seppuku ou harakiri. Agora, o suicídio do samurai é uma coisa tão ritualizada que não é para qualquer um. Até a cor da roupa tem que ser especial. É uma cerimônia, é um sacerdote que tem que ler uma porção de coisas. E o seppuku, que era uma tradição no Japão até ser abolido no século XIX, como harakiri ou seppuku, teve um exemplo que foi do escritor Yukio Mishima, que era um saudosista. Ele fez todo o ritual no quartel-general do exército japonês como protesto. Ou seja, isso saiu na imprensa do mundo inteiro e dá a impressão, então, que qualquer cidadão japonês faz harakiri. Não tenho notícia de outro harakiri depois do Mishima, na década de 70. Então, existem essas tradições locais e existem esses mitos que são passados adiante. Então, a Suécia não tem mais suicídio.
Um país que tinha taxa de suicídio altíssima, muito parecida dos países bálticos, era a Hungria. A Hungria, em 10 ou 15 anos, reduziu a menos da metade a taxa de suicídio com um programa nacional fantástico de identificação precoce e tratamento de depressão. Existem outros países que reduziram muito a taxa de suicídio, por exemplo, Sri Lanka, proibindo um pesticida que era responsável por metade das mortes por suicídio. Toda casa de zona rural no Sri Lanka tinha um pesticida que é proibido no resto do mundo ocidental. Removeram este suicídio de lá e baixou o suicídio. O exemplo clássico da Inglaterra, a forma de suicídio predominante na Inglaterra até a década de 50 era por gás doméstico. Bom, o gás doméstico que havia na época era um gás muito tóxico. Trocar o gás por outro mais barato, nada a ver com suicídio, e caiu verticalmente a taxa de suicídio por gás doméstico. E não foi substituído por outras formas de suicídio. Então, é possível você mudar uma tradição cultural, mas você não muda essa tradição cultural da noite para o dia. Você tem que elaborar isso aos poucos. Hoje, os países no mundo que têm as taxas de suicídio mais baixas são os países islâmicos. Eu tenho vários amigos islâmicos que dizem, olha, eu cresci ouvindo que as três piores coisas que uma pessoa pode fazer contra Alá é comer carne de porco, tomar bebida alcoólica e se matar. Ou seja, é um crime hediondo, eles não têm o conceito de pecado mortal que tem no cristianismo, ou no catolicismo, pelo menos, mas é um atentado direto a Deus. Ou seja, o indivíduo tem que estar com a cabeça muito alterada para se julgar poderoso a ponto de enfrentar Deus. Então, a dimensão cultural do suicídio, ela é fundamental para você entendê-lo e para saber o que fazer e por onde começar. Você não pode querer diminuir o suicídio mudando a religião das pessoas, mudando tradições culturais das pessoas. Você tem que entender onde é que você está pisando. Num país, cujo nome eu não vou dizer, mas vocês vão identificar, um dos países maiores do mundo, tinha uma taxa de suicídio muito alta e a OMS estava preocupada. Nós levamos mais de 10 anos para aceitar que o governo imprimisse no jornal a palavra suicídio. Era um tabu tão grande, porque se acreditava que era um sistema social perfeito, ninguém pode voluntariamente querer sair deste sistema. Era um atentado contra a autonomia do país, contra o orgulho nacional, dizer para a população que alguém se matou porque está descontente. 10 anos para aceitar que o governo publicasse algo sobre suicídio para começar uma campanha de prevenção do suicídio. Então temos que ir com essa cautela e, mais aos poucos, desmontar esses mitos que nós temos, que Japão tem taxa muito alta. Ninguém fala, a Suíça tem taxa muito alta, mas a Suíça é um paísinho pequenininho, faz chocolate, faz relógio, ninguém fala de suicídio na Suíça, né? O Japão tem uma taxa mais baixa que a da Suíça, e se fala muito do Japão. E se fala assim de forma não necessariamente glamurosa, mas de forma chamativa. Olha, mais um japonês, mais um jovem japonês se suicidou. Isso chama atenção para o lado errado. A Karen disse, nós temos que abrir a porta para ajudar as pessoas. E não ficar dizendo, olha, em tal lugar é muito, tal lugar é muito. Você fica justificando. Você não tem que justificar. E a imprensa e as redes sociais e os, como é que chama agora, os influenciadores, têm essa responsabilidade. Você não pode glorificar, você não pode glamourizar, você não pode tornar algo atraente. Suicídio é uma desgraça, é uma morte horrível. É uma coisa é falar de suicídio, como estamos falando. Outra coisa é você ter que recolher o corpo de alguém,
sujo, sangrando, fazer uma autópsia, fechar aquilo, entregar para a família. Isto é um pavor. Isto é um pavor. E nós temos que dizer que suicídio, por mais bonito que ele seja na literatura, é um pavor. Karen? Perfeito, Bertolotti. Acho que o doutor Bertolotti trouxe aí já pontos fundamentais para a gente pensar na relação do suicídio com a cultura, com a sociedade, né? É, por isso que a gente tem que entender os números, precisa ver como está em cada área, entender quais são as questões culturais daquela área. Por exemplo, o Brasil é um país enorme, né? Dentro do Brasil nós temos fatores diferentes no norte, no sul, né? Com relação à própria hereditariedade, no sentido da cultura que vem através das gerações, do que é certo, do que é errado, né? Nós podemos, por exemplo, pensar, se a gente trabalha a questão muito relacionada ao suicídio LGBT, em relação com preconceito, a gente trabalha preconceito contra a população LGBT, você está, de uma certa forma, trabalhando prevenção do suicídio também. Aqui no Brasil, o uso de álcool, ele é romantizado, glorificado. Se a gente muda a forma de encarar o álcool, nós estamos também prevenindo o suicídio. O homem tem uma dificuldade enorme de falar dos seus sentimentos, de pedir ajuda, senão ele é fraco, ele é covarde. Se a gente muda e fala, pera, não é assim, vamos repensar o papel do homem na nossa sociedade, a gente está prevenindo o suicídio, e olhando da perspectiva social, olhando de uma perspectiva cultural. Então, acho que são a própria relação das pessoas com as redes sociais, né, a comparação que é feita o tempo inteiro, o uso não saudável dessas redes, isso também, se você ensina a população, se você mostra como eu faço um uso saudável de uma ferramenta que pode ter tanta coisa boa também, né, é um jeito cultural e social de ajudar na prevenção do suicídio. Então, sim, tem muitos fatores culturais, o doutor Bertolotti citou vários, e vários mitos também que estão relacionados, né, a visão que as pessoas têm com relação a isso, que podem influenciar para piorar ou para prevenir o suicídio. Posso complementar uma coisa a partir disto, muito bem colocada pela Karen? Ela falou do uso de álcool, não é? O Brasil tem uma relação muito especial com o álcool, se bebe muito aqui, e se bebe cada vez mais, muito, em pouco tempo, que é o famoso beber para ficar embriagado. Eu acho que é importante que as pessoas comecem a pensar que o pileque, que é divertido na festa, no churrasco, não sei onde, tem um código na classificação de doenças. Pileque é doença. Doença aguda, transitória, mas é doença. Não é engraçado. Não é para fazer piada com o indivíduo que está embriagado. O indivíduo que está embriagado, ele corre uma série de riscos. Quem trabalha em pronto-socorro sabe que a primeira causa de quedas no mundo inteiro é embriaguez. Então, eis um risco para a saúde imediato que a longo prazo vai virar um risco para o suicídio. Então, o pileque é doença. Está registrado, tem código para dizer que isso é doença. Mas a cultura brasileira glorifica essa doença. É uma doença. E mudar a forma de pensar aqui, no começo do rio, vai mudar como é que é a embocadura desse rio quando ele chega ao mar. Então nós temos que trabalhar em muitas frentes. O uso de álcool, de todas as doenças associadas ao suicídio, se fala muito da depressão, adequadamente. A segunda doença mais frequentemente associada ao suicídio no mundo todo é o álcool. É o uso, a dependência de álcool é o uso do álcool. Então, quando eu vejo agora o povo que não quer respeitar o distanciamento social e ainda por cima vai se embriagar na festa, são várias catástrofes anunciadas no mesmo local. E falar disto, falar de embriaguez, é uma forma de prevenir o suicídio. Eu não sei se nós estamos perto já do final, eu perdi a conta aqui do reloginho, mas eu tenho um compromisso de nunca falar de suicídio sem abrir uma porta. E nós falamos da porta, mas não demos a chave. É do CVV,
o número 188 abre a porta do CVV. Para a pessoa que está em sofrimento, ou para alguém que vê alguém em sofrimento e não sabe o que fazer, ligue para o 188. Alguém do CVV vai atendê-lo, vai dar uma orientação 24 horas por dia, todos os dias, não tem feriado, não tem domingo, não tem dia santo. Então, esta é uma mensagem que acho que faz parte do nosso compromisso de dizer para as pessoas, a Karen e eu não vamos estar em todos os lugares o tempo todo. Os serviços de saúde mental não vão estar em todo lugar o tempo todo. Os CAPs não ficam abertos o tempo todo. O CVV fica. 188. Felizmente temos esse número nacional, Brasil inteiro, gratuito, e pode falar quanto quiser que alguém vai ouvir adequadamente. Muitíssimo obrigado, Bertolotti, não só pelas suas ponderações, suas palavras, mas a sua mensagem de encerramento. De fato, estamos, infelizmente, encerrando agora a live, nosso tempo está estourando. Eu gostaria de passar, então, a palavra para a Karen, para ela fazer as suas palavras finais, mas antes, só reforçando o nobre e necessário, né, apelo do professor Bertolotti. Caso você esteja assistindo essa live e se sinta necessitado de algum tipo de ajuda, reforço o pedido para que liguem para o CVV 188. Karen. Bom, queria primeiro agradecer estar aqui, né, e poder ouvir, né, ter participado dessa conversa tão importante de um assunto fundamental da gente trazer. Então, acho que fica o convite para quem está em casa assistindo, levar um pouco do que ouviu aqui hoje, quem sabe para a mesa do jantar, quem sabe para um papo em família, e poder desmistificar de que a gente não deve falar abertamente sobre suicídio. A gente pode mudar a hora que a gente pode começar a falar, e pode começar também a saber como agir em diversos casos, né? E ter acesso aí, então, à saúde mental. Agradeço muito, tem muitas informações muito boas na internet, quem quiser saber mais, dá uma olhada, busca o site do CVV, tem o site do Vitaleri, tem o site do Preciso de Ajuda, que é o do Bertolotti, vá atrás, prevenção do suicídio é uma tarefa de todos, então não fique passivo e faça a sua parte. Muito obrigado. Bertolotti, mais alguma mensagem de encerramento? Não, agradecimento indispensável, porque foi uma oportunidade para mim muito agradável de sempre aprender um pouco mais com a Karen e, pelas perguntas do público, saber qual é a preocupação que as pessoas têm, algumas delas. Muito obrigado, sempre às suas ordens, e vamos juntos promovendo a vida. Bom, em nome do SESC, eu agradeço imensamente ao Bertolotti, a Karen. Gostaria de agradecer também os nossos intérpretes de Libra hoje, que foram a Kátia e o Ed. Agradecer todas as pessoas que acompanharam a nossa live, que enviaram as suas perguntas. Lembrá-los de que essa live ficará disponível no YouTube, então caso vocês queiram enviar para algumas pessoas, amigos, parentes, fiquem à vontade para divulgar. Lembrá-los também que aqui na descrição da live existe um link para avaliação, um pequeno questionário. Eu agradeço se vocês puderem, por favor, responder. É sempre importante para o SESC ouvir a opinião do público. Lembrá-los que a programação do SESC Ideias continua no dia 10 de setembro, depois de amanhã, com o debate Visões da Distopia, Saúde e Teatro no Pós-Covid-19, com Georgette Fadel, Marco Ackerman e a apresentação de Jair de Souza Moreira Júnior. Acompanhe essa e mais programações do SESC Ideias nas redes sociais do SESC São Paulo, YouTube, Facebook e Instagram. Então, em nome do SESC, mais uma vez, agradeço e desejo a todos uma ótima noite. Muito obrigado.